Quer dizer que você vai trazer o Bon Jovi aqui na Malhação? É, você conhece? Ele toca um rock and roll assim e ele é bem famoso aqui no Brasil, viu? Bon Jovi de graça na Malhação. Faz o seguinte, pede pra ele trazer também a Madonna, porque nesse evento tem tanto homem, talvez eles gostem um pouco mais. Menina, para de me encher o saco! Que é isso? Que grosseria! Eu tô falando... Que é só ajudar, que gente besta. Vai aí, Dadinho! Bobeou, hein, ó, bobrão? Bonita, hein, cara? Muito bonita. Só tu que sacou, né? Vem, vamos continuar treinando. Vem, levanta aí. Gente, só tô comentando com vocês que eu sou amiga do Bon Jovi. Claro, gente. Qual o problema? Ela é amiga do Bon Jovi. Ai, falar nisso, você não sabe. O Sting também não sai lá de casa? É uma coisa. Não, e o Bono Fox, cara, o cara não se manca. Não, ele não se cansa também, porque liga lá pra casa de hora em hora. Não, só vocês que estão perdendo, porque eu tô falando sério. Eu sou amiga do Bon Jovi. Qual o problema? Ô, Gaúcho, você sabe que eu tô falando a verdade, né? Que eu não tô mentindo. Claro, claro. Só que pra mim não vai dar, não. Eu tenho encontro marcado já com a Spice Girls. Ai, muito engraçado, seu abobrão. Ô, Lolo, pra que tu fica querendo tirar vantagem, compadre? Tu a seco, já abafa essa galinhagem toda aí. Ô, Pacu, não é vantagem, não, gente. Eu só tô comentando que eu sou amiga do Bon Jovi. Mas pra que forçar uma amizade, Lourão? Pra quê? Porque se o cara ainda fosse, assim, um cara forte na mídia... A mídia? Mídia é um negócio de televisão, jornal, o cara, né, aparece muito na mídia. Por exemplo, se fosse um cara assim famoso que nem que eu, tá entendendo? Que tem autógrafo até do Claudinho do Bochecha, assinadão no meu boneco. Vamos fazer uma coisa então. Patrícia, você traz o Bon Jovi aqui que eu juro, querida, eu fico nua nessa piscina pra academia toda ver. E eu limpo o chão da academia lambendo. E eu me visto de baiana. Ai, que beleza. Então todos nós vamos nos divertir muito porque eu tenho uma ótima memória, viu? Gente, desculpa atrapalhar um momento assim tão intelectual, mas alguém sabe do Mocotó se ele teve outra recaída de abobrão fanático pra trás? Imagina, Magali. Primeiro o cara vira fanático. Depois Mauricinho. Se tivesse outra mudança, ia caso de internar, né? Pra que tanta malhação? Será que vocês são tão alienados que não perceberam que a entropia vai dominar tudo? Aí, pai, completamente abobrado, tá entendendo? Esse aí espanou de vez, tá pior do que o meu joelho. Aí, tá feio esse negócio aí, Dado. Não, não machucou não, é só o vergão. Mas vem cá, pra que tu precisa lutar tanto e treinar tanto? É porque tu não já é o campeão dos Rahu? Tem toda a técnica de luta no chão que é diferente. O meu treinador arrumou o Milton, que já é campeão nessas lutas, vai me ajudar nos treinos. Ah, é tipo assim, treino feito coletivo, né? Mas pra que é? Porque tu precisa aprender os golpes novo? Vale tudo, é outra história. Não tem kimono. Ih, tu exposto é pra casca grossa, né? Eu tô acostumado a usar o kimono do cara, a meu favor. Mas sim, a pele sua, fica escorregando, é muito complicado. Ai, eu paro e penso, pra que eu fui entrar nessa? Foi por causa de dinheiro. É. Se eu conseguir ir pros Estados Unidos, eu me livro da Bárbara. Ela vai ver que essa falência não foi por acidente. Eu não gosto de perder. É, pois é, mas acontece que a história não é um caso de vida ou morte, tá entendendo? Se o negócio ficar preto, rapaz, tu vai fundo. Dado. Ó, se for turma me esperando pra dar aula, eu já tô indo. Não. Não fica nervoso. É que ligaram do hospital. A tua tia piorou. Tiveram que internar ela no susto. E aquele lance lá do convênio era furado. Tia Aurora... Sabe que você perdeu uma grande chance? Apesar do seu pai, esse menino, Dado, olha, ele é muito bonitinho. Malhado. Vocês dois juntos iam fazer um casal uma graça. Você tá louca, né, Bárbara? Pra eu amarrar e deixar meu pai sozinho pra você espremê-lo até a última gota, não é isso? Não, não. É que esse menino faz aquele tipo bom de se ter por perto. A gente nunca sabe quando a pia dá defeito. Era exatamente isso que eu queria saber. Agora eu tenho certeza absoluta que eu não quero nem conhecer esse Paco aí. É Dado, meu bem. Minha tia estava inscrita como dependente. Como é que eu chego lá até o plano de saúde é outro? O Fausto mudou o plano. Falou que o outro era muito caro. Você me consultar? Se o seu Orestes deixou. Vai ter que pôr minha tia já. Ele mandou dizer que esse plano não cobre, como é que se diz, dependentes eletivos. Não sendo mulher ou filho, tá fora. Onde é que tu vai? Esse cara me deve uma satisfação. Ele saiu. Quando ficou sabendo que tu esteve no hospital, ele imaginou o que podia acontecer. Tá feito, Dado. Não tem como voltar atrás. O
câncer da minha tia entrou em metástase. Voltou. Ela não tem filho, é de mim que ela depende, Gaúcho. O que eu faço agora?